Olá, alunos do sexto ano, sejam bem-vindos para mais uma aulinha de biologia. E aí, como que vocês estão? Bom, nessa aulinha de hoje nós daremos início ao capítulo de percepção do ambiente. Nós vamos falar sobre os cinco sentidos. Vocês conhecem quais são esses cinco sentidos? Nós falaremos de dois deles hoje, que é o tato e a audição. Qual que é a importância da percepção do ambiente? Se não fosse essa percepção e interpretação que nós fazemos do mundo externo, ou seja, esse mundo aqui palpável, nós não conseguiríamos, por exemplo, caçar o nosso alimento, se reproduzir, sentir texturas e temperaturas, além de conseguir interagir com outros seres vivos, como, por exemplo, interagir ali com os nossos animais de estimação, até com pessoas da nossa espécie. Então, ali, né, a nossa mamãe, os nossos amigos, irmãos. Conseguimos interagir também com seres vivos do tipo plantas. Então, a gente tem pessoas que têm uma ligação muito forte com as plantas. Então, isso tudo aí é muito importante e isso vem dos nossos cinco sentidos, que se faz muito importante. Então, vamos acompanhar quais são eles hoje? Hoje nós falaremos, então, sobre o tato e a audição. Início ao nosso capítulo de percepção do ambiente. Primeiramente, nós veremos o tato. O tato, ele é responsável pela recepção de estímulos táteis, ou seja, aqueles que a gente sente com o toque, que nós sentimos a temperatura, que está calor ou frio, sentimos dor. Esse sentido nos permite perceber a textura de diversos objetos, bem como evitar alguns danos ao nosso corpo, como a gente viu lá em ato reflexo. O órgão que é responsável aí pelo sentido do tato é a pele. E a gente pode dividir a pele do ser humano em três principais camadas: a epiderme, a derme, a tela subcutânea ou hipoderme. Vamos ver nessa imagem aqui que eu vou explicar melhor para vocês a função de cada uma delas. A epiderme, ela é a camada mais externa, que é onde saem os pelos. A derme, ela é a camada intermediária da pele e a gente já consegue aí ver presença de vasos sanguíneos, como está mostrando aí na imagenzinha. E a tela subcutânea ou hipoderme é onde está depositado o nosso tecido adiposo. O tecido adiposo, ele é formado por adipócitos. Os adipócitos são células de gordura e eles são responsáveis por isolar o corpo de condições adversas que estão no ambiente, como, por exemplo, proteger a gente do frio, fazer a gente transpirar quando nós estivermos com muito calor, para fazer a regulação térmica. Nós temos receptores táteis distribuídos por toda a nossa pele, principalmente na camada da epiderme. E esse estímulo recebido, ele é identificado por um desses receptores que está aí localizados na pele e envia os impulsos nervosos lá para o nosso sistema nervoso central, que vai ser decodificado e a gente vai conseguir sentir. Então, se eu toquei em algo que está muito quente, que pode até me queimar, esses estímulos que foram sentidos pela minha pele vão ser enviados ao sistema nervoso central, para que eu retire a mão daquele local que está muito quente. E aqui nós teremos alguns exemplos sobre esses estímulos táteis. Esse exercício vocês podem fazer em casa, fazer aí uma brincadeira com o irmão, com a mamãe, o titio, a vovó, colocar diversos elementos em cima de uma mesa, como, por exemplo, objetos de material escolar, alguns alimentos, slime, que vocês gostam muito, e tampar os seus olhos e ali exercitar os seus estímulos táteis para descobrir a textura, a temperatura daquele tal objeto. Então, nós temos aqui a cenoura, o slime e temos também as diferentes temperaturas: fria, morna e quente. E tudo isso é percebido através do tato. E agora nós falaremos sobre a audição. Os estímulos sonoros do ambiente
são captados por meio das orelhas. Então, o órgão responsável pela audição são as orelhas. Esse sentido permite com que a gente possa identificar os sons do ambiente. As ondas sonoras são vibrações que causam variações na pressão do ar. Essa diferença de pressão, que é direcionada para a orelha, faz vibrar uma fina, conhecida como membrana timpânica. A vibração que a membrana timpânica faz passa para as estruturas que estão presentes na orelha. Então, essa onda, essa vibração, é passado da membrana e aí vai para os ossículos da audição. E eles são chamados de ossículos internos porque eles são os menores ossos que tem no nosso corpo. E eles têm três nomezinhos: bigorna, martelo e estribo. São esses que produzem vibrações causadas pela membrana timpânica e leva para o ouvido interno, que é a cóclea. E aí chega até as células receptoras que identifica esse estímulo sonoro e emite impulsos nervosos por esse nervo que está aí caracterizado na imagem. E leva até o encéfalo, onde que o som ele é interpretado e é identificado. Então, nós conseguimos identificar cada som através desse caminho das ondas sonoras. Entra pelo ouvido externo, bate na membrana timpânica, que faz vibrar esses ossículos, que é o martelo, a bigorna e o estribo. Depois, é levado ali para a cóclea, que é esse caracolzinho, esse ossinho aí que parece um caracol, e o nervo vai levar ele diretamente ao encéfalo para fazer a tradução desse som. Mas o que que esse sentido nos permite identificar? E aqui a gente pode ouvir o som de uma cachoeira, o som dessa ave cantando, que é uma calopsita. Ouvi o doce som do mar dentro de uma concha. E ouvi aquilo que a gente talvez nem queira o tempo inteiro, né? Que é a nossa mãe chamando a nossa atenção, porque a gente fez algo de errado. Mas no final a gente sempre merece, né, essa chamada de atenção. Nunca é à toa. E os sons das buzinas, dos automóveis, da Copa, né? Aquelas buzinas de Copa do Mundo. Então, tudo isso aí tem a função desse estímulo sonoro, captar e identificar os sons que são produzidos pelo ambiente. Galerinha, então é isso. Na nossa próxima aula, nós veremos os sentidos visão, olfato e paladar. Tudo bem? Então, até lá. Beijos e divirtam-se aí com a proposta de tampar a sua visão e sentir diversos objetos. Brinquem assim com seus familiares durante essa quarentena e manda foto para mim pelo meu Instagram, pelo meu e-mail, que eu vou ficar muito feliz de ver que vocês aí estão participando, tá bom? Beijos e até a próxima.